mas tem no norte, tem no sul, em toda parte. Tem macho, tem industrial, tem até porta-estandarte. Tem sujeito importante, tem gente até sem nome. Achar macho hoje é fácil, o difícil é achar homem. Tem brigão que é valente, tem covarde que é bondoso, mas na hora de ajudar, valente é que é um medroso. E é por isso que eu falo, e não quero citar nome. Ser macho hoje é bem fácil, o difícil é ser homem. Tem tanto burro mandando em homens de inteligência, que às vezes fico pensando que a burrice é uma ciência. E quem não me aceitar, nem por isso me consome, porque macho tem aos montes. O difícil é achar homem. Não sou bom e não sou mau, jornal, eu não sou crítico e também não sou político. Sou pessoa bem normal, não sou pobre nem sou rico, e é por isso que eu critico. Tem gente passando fome, mas também tem muito rico que não é macho e nem é homem. Que não é macho e nem é homem.